Estamos juntos para mais um encontro com Jesus. Vamos iniciar procurando uma posição bem confortável. Feche os seus olhos e traga a atenção para a sua respiração. Sinta a entrada e saída do ar pelas suas narinas. E à medida que você vai lentamente inspirando e expirando, permita que todo o seu corpo comece a relaxar. Sinta o relaxamento começando pela sua cabeça e descendo até os seus pés. Você está se sentindo muito leve. A sua respiração está bem tranquila. E nesse momento, você é capaz de libertar a sua mente e visualizar-se caminhando em um lugar muito especial. A beleza desse lugar é incomparável. É um lugar que te traz muita segurança e paz. Observe todos os detalhes dessa linda paisagem. Comece a se conectar com as vibrações desse lugar. Você começa a sentir nesse momento a presença amorosa de Jesus. Ele está vindo ao seu encontro e está convidando você para sentar-se ao seu lado, para juntos contemplarem o céu. De repente, você começa a perceber que uma chuva bem fininha começa a cair sobre vocês. Nesse momento, você recebe o toque suave dessas águas que caem em forma de chuva e ao caírem sobre o seu corpo, você percebe que lhe traz um alívio para todas as suas dores. Essa chuva é altamente refrescante e curativa. Permita nesse momento que as águas curativas dessa chuva limpem todo o seu corpo, retirando todo o desconforto, todo o mal-estar. As tristezas, a raiva, a ansiedade, os medos, as dores, todas as doenças estão indo embora de seu ser através dessa chuva. Estão escorrendo pelo seu corpo como a água da chuva e indo para bem longe, sendo levados pelo poder transmutador da chuva. E nesse momento, você se sente muito leve, renovado, renovada. A chuva agora começa a diminuir o seu fluxo. Vai sumindo, sumindo, e surge novamente um lindo sol brilhando num céu de um azul bem clarinho. E ao contemplar novamente o céu, você percebe a presença de um lindo arco-íris. Quanta beleza! E então, você compreende que todas as dificuldades de sua vida, as suas tempestades existenciais, são instrumentos de limpeza, de purificação. Assim como a chuva, as dificuldades surgem em um período de nossa caminhada e passam, trazendo-nos limpeza, purificação. E você, nesse momento, agradece a Jesus por cada dificuldade enfrentada, pois agora compreende que são oportunidades de crescimento, de iluminação. Visualize-se agora
se despedindo de Jesus. É chegado o momento de você retornar. Faça uma respiração bem profunda. Sinta todo o seu corpo e a sua mente de volta ao espaço físico onde você se encontra. Muito bem. Você já está de volta. Abra os seus olhos. Isso. Agradeço nesse momento a oportunidade de estarmos juntos e te aguardo para um próximo encontro. Muita paz em seu coração.